Hoje no vídeo do Bloxroots nós vamos tentar ir em busca dos poderes de ADM aqui dentro do jogo. Pra isso nós vamos falar com alguns ADMs e ver se eles nos respondem, cara. E é claro, se vocês querem me apoiar nessa jornada e ver o que vai acontecer e não quer perder nenhum detalhe, já assiste o vídeo até o final, deixa o like e bora pro vídeo. Amiguinho, não sei se vocês sabem, mas um tempo atrás, né, eu fiz alguns vídeos aí onde eu basicamente consegui, né, uma conta level 1 com poderes que só admins conseguiriam ter, né, alguns poderes que o Hip Indra deu pra mim aqui no Bloxroots. Eu fiz até uma série, na verdade, vai estar passando uma print da playlist, né, dessa série que eu fiz. E, cara, pra quem não tá ligado, há um tempo atrás o Hip Indra tava ajudando vários youtubers, né, no caso ele ajudou alguns youtubers gringos, ajudou também alguns brasileiros, mas não ajudou todos. E ele falou que ia fazer isso novamente, né, ele ia fazer isso mais vezes. E que com o tempo, todos os youtubers acima de 250 mil inscritos iria receber basicamente, no caso, essa ajuda, né? Ou seja, o que que acontece? Basicamente, eu pensei em fazer algo muito louco. Tipo assim, pô, eu consegui falar com o Hip Indra, porque não tentar falar com outros ADMs do Bloxroots? Seria interessante. Ou seja, o que que acontece? Hoje, além de jogar o Bloxroots, que é o que a gente tá fazendo aqui, mano, a gente vai estar tentando falar com alguns ADMs lá no Twitter. Tem algum deles que tem a DM aberta. Talvez depois de vocês verem esse vídeo, vocês vão com certeza querer mandar mensagem também. Mas eu não recomendaria vocês fazerem isso, não. Eu vou fazer isso igual um louco, mas eu espero não ser bloqueado. Até porque se algum deles responder, cara, a gente vai conseguir fazer outra sériezinha dessa pra vocês. Tô ligado que daqui pra frente, depois do Bloxroots atualizar, provavelmente o Hip Indra ele vai dar mais poderes pra alguns outros youtubers, né? Ele vai ajudar outros youtubers a criar conteúdo. Lembrando que esses vídeos, no caso, com poderes de ADM, são vídeos pra vocês aqui assistirem, né? A gente não ganha essas coisas pra ficar zoando. Eu não sei se vocês perceberam, né? Mas nos vídeos que eu fiz lá, que o Hip Indra me deu os poderes, eu doei a conta, né? Eu doei a conta lá com a Dog V2 no level 1, cara. Tem até um cara que ganhou, ele até emprestou de novo e eu fiz outro vídeo depois. Tem até um tempo também que eu fiz esse vídeo. Faz tempo. Mas pra quem acompanhou sabe que eu já tinha falado que o Hip Indra ia dar poderes novamente pra gente. Só que não seria agora, por enquanto, né? Provavelmente depois do update do Blox ou quando ele tiver de bom humor e responder a gente, né, cara? Provavelmente. Mas o que eu quero saber é, o que vocês querem ver na próxima série? Sei lá, raça V4 no level 1? Ou, sei lá, mano, tipo, não sei, tá ligado? Tipo, CDK no level 1 junto com God Woman? Ou raça V4 com CDK? Ou alguma coisa assim do tipo? Ia ser bem legal. E como vai ter atualização? Opa, bora ver. Ah, mano, Chop, cara, eu não tava nem querendo girar fruta, mas pra pegar uma Chop é complicado. Como vai ter atualização e vai chegar novas frutas? Sei lá, né, rapaziada? Vai que vocês querem que a gente faça uma série do level 1, como, por exemplo, utilizando alguma coisa nova que vier na atualização, alguma nova espada que só dê pra pegar no level máximo. Vai ser muito massa. Eu espero realmente conseguir esses poderes de novo. E o que, é que a gente vai fazer? A gente vai no Twitter e a gente vai mandar mensagem pra uns 2 ou 3 ADMs. E assim, cara, eu vou pedir pra vocês esforçarem. Dê bastante like nesse vídeo, porque vai que esses vídeos chegam nos ADMs, né? Um deles, no caso, é o MyGame. O MyGame, ele tem um chat liberado no Twitter, o que é muito sus, por sinal. Como eu tinha falado pra você, pra vocês, na verdade, um dos ADMs que tem um chat aberto, e na verdade esse aqui não é um ADM, ele é como se fosse o dono, né? Ele é realmente o owner ali. Se a gente vir lá no grupo do Bloxroots, na Game Robert, ele tá como dono, né? Se a gente vir aqui em membros, ele tá como owner. Ele é o dono aqui do grupo do Blox, tá ligado? Então isso aqui é incrível. Ou seja, o chat dele tá aberto. Eu já tinha até mandado mensagem, se eu não me engano. Eu falei aqui, hello, @mygame43, big fan, tá ligado, rapaziada? Eu tinha mandado mensagem pra ele aqui e vou falar bem aqui assim agora, ó. Se liga, rapaziada. Basicamente, o que a gente vai falar pro MyGame é isso aqui que vocês estão vendo na tela. Hello, MyGame. No caso, meus inscritos estão assistindo esse vídeo e nós pedimos, por favor, a sua ajuda para poder criar um vídeo no Bloxroots, né? Ou seja, eu vou mandar isso aqui bonitinho, vou enviar e vou copiar essa mesma mensagem e vou mandar pra outro ADM. No caso, outro ADM, que na verdade ele não é bem um ADM, né? Mas que tem o chat aberto, é esse FUD aqui, né, ó. Eu vou mostrar pra vocês, ó. É o Hip_FUD. Ele é amigo dos ADMs, né? Do Hip Indra e tudo mais. E sim, ele é um ADM do Bloxroots oficial, tá, rapaziada? Se eu não me engano, esse cara aqui é o Uzo. Não, na verdade, esse Uzo é outro. Olha, esse Uzo também tá aberto. Esse Uzo aqui... Nossa, mano. Cara, tem uns 3 ADM com chat aberto no Twitter. Eu sei que a chance deles verem, rapaziada, é bem baixa. Mas vai que a gente consegue, né, mano? Comenta um aí que acha que eu vou conseguir. Eu espero que eles dêem atenção. Até porque se eles dêem atenção, a gente vai conseguir criar uma sériezinha aí. O quanto antes pra vocês, o pano do level 1 com algum poder top. Como, por exemplo, raça V4 no level 1 ia ser muito massa, cara. Ia ser incrível fazer isso aqui no canal pra vocês com a raça que vocês escolherem. Então comenta aí o que vocês acham melhor a gente pedir, caso eles respondam. Eu vou colocar aqui uma mensagem pra esse o Zot também, mano. Ah, ele faz o... ele faz as roupinhas lá do Bloxroots, muito massa. E esse outro ADM aqui, que é o Furry, né? @FurryRBLX. Eu já tinha mandado a mensagem pra ele, hello Furry, ri, e ele não respondeu. E agora eu vou tentar novamente enviando essa mensagem aqui. Eu espero que ele responda, ó. Acabei de enviar, como vocês viram ali. Não sei se os ADMs vão responder. No caso, a gente tem 3 chances. Tem o MyGame e 2 ADMs.
Não sabemos se eles vão assistir esse vídeo, se eles vão responder. Eu nem falei nada sobre o meu canal, né? Sobre ter 500 mil inscritos, se eles vão querer ajudar. Até porque, rapaziada, sinceramente, não é que inscrito não quer dizer nada. Com certeza inscrito importa, né? Até porque eles geralmente ajudam os caras maiores. Como, por exemplo, o Kit Game, por exemplo, eles ajudam muito e sempre dá vazamento pra ele, né? Agora, a gente brasileiro nunca tem uma help, né? Nunca tem ajuda, cara. É incrível. Mas, infelizmente, não tenho o que reclamar disso. Eu vou até aproveitar pra caçar um Cias nesse vídeo. Tem tempo que eu não faço isso. Pra ver se a gente consegue dropar alguma fruta, alguma coisa ali, né, cara? Tem realmente muito tempo que eu não caço um Cias. Mas é mais ou menos isso que eu tô falando pra vocês. Eu quero muito conseguir os poderes aí com o Hip Indra novamente, tá? Isso aí já é garantido, tá? O próprio Hip Indra já falou que liberar poderes pra maioria dos youtubers. E um desses poderes, que era 100% de certeza, todos os youtubers acima de 250 mil inscritos ia ter, era o Free Cam, né? No caso, que é a Free Câmera. Pra quem não tá ligado, esse poder, vamos se chamar assim, é aquilo que você consegue, tipo, sair, né, aqui da primeira pessoa, da terceira pessoa, e avançar a câmera pra qualquer lugar do mapa. Como, por exemplo, eu tô aqui parado, eu conseguiria ir até a árvore gigante ali, por exemplo. Imagina o tanto de vídeo que não dá pra fazer com um sistema desse. Dá pra gente fazer várias cutscenes, várias coisas da hora, mano. Dá pra fazer, tipo, uns vídeos em forma de filme mesmo, tá ligado? Um bagulho muito massa dá pra fazer. E eu acho que vai ficar muito massa. Sem falar que pra showcase também é muito interessante esse tipo de poder, né, mano? É um dos principais poderes que os youtubers querem, é esse aí. No caso, os gringos, eles gostam muito de fazer isso, e a gente também vai aderir, cara. Vai ficar muito massa. Mas eu quero muito poder fazer aí uma série upando do 1 aos 700 com raça V4. Vai ser muito massa. Acho que vocês vão curtir acompanhar essa série, hein? Até porque isso é algo impossível. Só com os ADMs mesmo a gente conseguiria ter isso, cara. Não tem jeito. Assim, aqui tem um pouco da minha conversa com o Hip Indra, tá? Pra não dizer que eu tô mentindo ali, ó. Hip Indra, tá, rapaziada? É realmente oficial. E ele tinha conversado comigo. Foi ele que me deu os poderes. Atualmente ele não tá com o chat mais aberto. O chat dele só é liberado pra quem ele segue. E, tipo, ele não tá mais seguindo. Acho que ele parou de seguir os youtubers. Ele deve estar seguindo só os preferidos dele, infelizmente. Eu não queria que tivesse essa indiferença, né, cara? Eu espero que depois que eles decidirem liberar aí uma ajuda geral pros youtubers acima de 250 mil inscritos, a gente consiga aí ter mais chances de gravar vídeos pra vocês testando outras coisas, né? Como eu já falei, raça V4 um level 1, algum item novo que vier na atualização, 20, né? Sei lá, mano, CDK, God Woman, Triple Katana, que tu só consegue no CA2, que é algo muito difícil, tá? A Tree Triple Katana, ela vai receber o work, e é realmente impossível de você ter ela no CA1. Não tem como, cara. Tipo, é impossível, literalmente. Então imagina quantos conteúdos não dá pra gente conseguir, pô. É, mano, é muito top, rapaziada. Dá pra fazer muito conteúdo mesmo. Sem falar que vai chegar vários itens novos, o que vai dar muita opção de conteúdo, cara. Pô, mano, rapaz, vai ser muito massa, pessoal. Outra coisa que a gente também não para pra pensar. Mas vai que vem algum Awakening de alguma fruta. A gente não tá esperando isso, mas ele sempre surpreende. Surpreende a gente. E se vier algum Awakening, vai ser muito bom. Já seria mais uma opção de vídeo pra gente criar do 1 aí, com os poderes de ADM, né? Caso os ADMs possam nos dar esses poderes, né, mais pra frente. Porque o próprio Ripley já tinha falado que ia ajudar mais youtubers. Então, cara, espero que esse dia chegue logo, porque vocês gostaram muito dessa série. Essa série deu muito bom aqui no canal, vocês acompanharam a maioria dos vídeos. E eu pretendo muito fazer outra. Mas só que depende um pouco dos ADMs e não da gente, né? Pra não ficar fazendo o mesmo tipo de vídeo sempre, não depende muito da gente, né? Depende, pô, também dos ADMs de ajudar a gente, cara. É complicado. É como, por exemplo, o jogo não ter atualizado. Tava todo mundo acreditando que o jogo ia atualizar dia 1º de julho. O mês passou. Eles soltaram o código lá, né? Do Julie Update Underline Reset, né? O jogo não atualizou nem nada no mês todo de julho. Estão só enrolando, né? Terminando de fazer as coisas. Porque, tipo assim, rapaziada, a gente acha que eles estão terminando, mas às vezes eles já até estão com o trailer feito, mas não quiseram soltar ainda porque tá mexendo no jogo, testando. Não sabemos ainda o certo. Mas uma coisa eu garanto pra vocês. Eu não sei se vocês já favoritaram esse jogo aqui, mas eu vou deixar o link dele na descrição, ou fixado nos comentários, ou talvez nem precisa. Se vocês vierem aqui no grupo do Roblox, do Blox Fruits, né? Se vocês vierem aqui no grupo do Game Robot, vai ter essa opção aqui que é a Testing Blocks. Aqui é o servidor onde é testado toda a atualização do Blox Fruits antes de ser lançada no jogo oficial. E se vocês olharem, no momento que eu tô gravando esse vídeo, na segunda-feira, foi atualizado tem 8 horas. Então isso aqui atualiza quase todo dia, cara. A atualização tá em andamento, mas a gente só não sabe quando. É esse aqui o problema. Mas uma coisa é garantida. Eles ainda estão fazendo alguma coisa. Por isso não foi lançado. Então não tem muito o que a gente fazer, a não ser continuar esperando aí a bendita da atualização, cara. É basicamente isso, rapaziada. Não tem muito o que falar, mano. Eu só queria derrotar um Seabist que até agora não spawnou. Que eu saiba, se a 3 é mais fácil, mas até agora não spawnou um Seabist, cara. Tá, só foi falar de Seabist, ele finalmente apareceu. E é até legal falar de Seabist, porque a gente sabe que os Seabists, eles vão ter uma mudança, né, nessa atualização. Na atualização 20 do Blox Fruits, né? Eu gosto de falar update, porque vai que, sei lá, algum gringo entrar no vídeo, o cara vai entender, né, mano? Mas o que eu tenho a falar realmente
É que assim, cara, Sea Beasts é até legal mencionar eles, porque eles vão mudar. Tá todo mundo falando que vai chegar um novo tipo de Sea Beasts, que é o que eu também acredito que vai ser, que é o que eu espero que seja. Eu não quero que o Sea Beasts apenas esteja um rework. Eles podem ter rework, mas eu quero que realmente chegue novos tipos de Sea Beasts, como por exemplo o Leviathan, que é o que todo mundo tá comentando. Se realmente chegar um tipo de Sea Beasts com o nome de Leviathan, ou melhor, com outro nome, mas que seja um novo Sea Beasts, vai ser muito legal, porque a gente vai ter mais opções de eventos marítimos, né, cara? Tipo, a gente vai ter outros tipos de boss, porque o Sea Beasts é um boss, é um boss marinho. Então a gente vai ter outros boss pra derrotar aqui no mar, ao invés de só derrotar Sea Beasts e raid de barco, que por sinal já tá chato. E se os Sea Beasts normais sofrerem mudanças, vai ser bom também, eles vão ficar mais bonitos. Ah, não dropamos fruta, pegamos um level, dinheiro, fragmento. Eu vou deixar o vídeo por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Dá esse apoio aí, rapaziada, que quem sabe eu não trago mais uma sériezinha pra vocês, upando aí uma continha do level 1 até o 700, ou até mais, com poderes de ADM. E outra, no finalzinho ainda sortear essa conta, né? Doar. Sortear não, doar, né? Doar, simplesmente doar. O login assim, quem pegar, pegou. Ia ser muito maneiro. Bom, tchau, até o próximo vídeo. Valeu e foi!